Fala pessoal, aqui tô falando o Martins, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Peço a você, se você é novo, desce aqui embaixo, se inscreva, dê seu like, compartilha essa mensagem, essa simples mensagem, para as pessoas que possam estar ouvindo também, amém? A palavra que eu deixo no meu coração é falar sobre o amor, essa palavra é muito forte. E a base bíblica se encontra em João, capítulo 3, versículo 16, que vai dizer assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todos aqueles que nele crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. Esse amor ao qual a Bíblia vai relatar, vai falar a respeito de Jesus, a respeito de Deus. Deus, ele olha para a humanidade, olha para os homens de Deus aqui na Terra, e vê que esses homens não estão aptos para pagar o alto preço pela humanidade. Então Deus, ele manda seu Filho vir à Terra. E o seu Filho vem à Terra com uma missão de morrer com a humanidade. E esse amor qual Deus demonstra é um amor muito lindo. Nós, seres humanos, temos o amor pelas nossas parentelas, pelos nossos pais, pelos nossos amigos, pelo nosso ciclo social, nós temos amor. Mas esse amor qual Deus vai falar, ou também o amor que Deus vai nos mostrar nos 10 mandamentos, que amará o Senhor teu Deus sobre todas as coisas, amará o teu próximo como a ti mesmo. Esse amor é um amor diferente. Como assim? Esse amor ao qual é tratado, falado, é um amor às pessoas ao qual nós não conhecemos. Amor às pessoas ao qual não, até mesmo nunca vimos na vida. Mas nós temos que ter amor por elas, porque Jesus, ele tem um real amor por nossas vidas. E nós temos também que demonstrar esse amor. E Jesus Cristo, ele, uma prova de amor, ele vai numa cruz do Calvário, morre. E essa reflexão para os nossos dias é: o amor de Deus é lindo, nós temos que praticá-lo. Muitas vezes nós pensamos: poxa, como que eu vou amar meu inimigo, que Deus manda amar? Como que eu vou amar uma pessoa que quer ver meu mal? Como que eu vou amar uma pessoa que me trai? Como eu posso amar uma pessoa até mesmo que não quer ver eu de pé? Mas Jesus, ele veio na Terra, e tudo isso que nós passamos, Jesus passou. Reflita comigo. Judas traiu Jesus, mas em nenhum momento Jesus desprezou. Mas sim, Jesus sempre amou Judas. Jesus, ele foi humilhado, foi castigado, foi desprezado por aquele povo. Mas mesmo assim, Jesus o amou. Nós não estamos diferente de sofrer essas situações, não. Mas nós temos que ter o amor dentro de nós. Nós temos que ter esse amor de Cristo dentro de nós. Porque a partir do momento que nós temos o amor de Cristo, nós temos realmente uma mente aberta para entender que todo mundo tem uma segunda chance. Todos nós temos o direito de se arrepender do que nós fizemos de errado e viver uma vida com Cristo, uma vida de amor com Cristo. Nós somos pecador, falho. Nós pecamos todos os dias. Mas o amor de Deus é tão lindo que no amanhã Jesus, ele permite um dia repleto de bênçãos e vitória para nós. Nós podemos errar, mas mesmo assim Jesus dá outra oportunidade e nós estamos de pé para adorar ele. Mesmo nós erramos, pecamos, fizemos tantas coisas, falhamos, mesmo assim o amor de Cristo é tão grande, é infinito, que nos permite outra oportunidade. Uma palavra interessante sobre o rei Davi. Davi, ele comete pecado, ele peca. E no Salmo 51 é um salmo de arrependimento ao qual Davi faz a Deus. Davi errou. Davi, segundo o coração de Deus, ele errou, ele pecou. Mas o amor de Deus é tão grande que Deus deu outra oportunidade para ele. E Davi se arrependeu e viveu uma vida linda com Cristo. Isso eu quero falar para você. O amor de Cristo te alcança. Você pode estar vivendo uma vida, pode estar dizendo: ah, minha vida é errada, o que eu faço é errado. Mas Jesus, ele te ama. Jesus não quer saber do que você faz. Jesus, ele ama você. Jesus, ele não ama as práticas erradas, mas sim, ele ama a pessoa. Então entenda, Jesus, ele ama o pecador, mas ele não ama o pecado. Então, Jesus, ele nos ama. Não ama, não, ele, Jesus, ele não compactua com as práticas erradas que nós fizemos. Mas ele nos ama.
E o amor de Deus é lindo. Muitos nesse mundo estão morrendo, estão sendo machucados, estão sendo humilhados por falta de amor. Porque nós vimos, podemos abrir a internet, qualquer coisa e ver pessoas passando por necessidade e ninguém parecendo de amor. Pessoas morrendo por tão pouca coisa. É falta de amor. Nós estamos vivendo o último dia na Terra, sim. Jesus já disse, no fim dos tempos, o amor de muitos esfriaria. E o amor de muitos estão se esfriando. Que amor é esse? Amor ao próximo. Tratar o próximo como a si mesmo, como Jesus nos manda que fizéssemos. Reflita nisso. Tenha mais amor. Quanto mais você tem amor, mais alegre você vive. É você passar por uma rua e dar bom dia, boa tarde, boa noite. Demonstrar o real amor de Cristo. Demonstrar que Jesus é na tua vida. Demonstrar bondade para todos nós. Amém? Que você possa ficar com essa reflexão, o amor de Deus. Que você possa espalhar amor aonde você estiver. Porque o amor é lindo. O amor é perfeito. Deus possa falar mais no teu coração. Se você achou que essa palavra possa ser espalhada para esse mundo todo, compartilha. Vamos fazer essa palavra chegar mais nos corações, amém? Você pode deixar seu like, você é meu, se inscrever. Até a próxima. Graça e paz. Amém.